Eu já vi air fryers de diferentes tipos e vários tamanhos, funções e capacidades, mas uma mini air fryer é uma novidade para mim. E por isso a gente correu para trazer aqui pro canal. Eu tô falando da Freestyle AFM2 da Black & Decker. O que ela é capaz de fazer com esse design compacto e 1,5 litro de capacidade? Fica aqui que eu te conto. E se você gostar da Black & Decker Freestyle, tem links na descrição. E comprando por lá, você ajuda a gente a continuar trazendo conteúdos como esse aqui no canal. E duas dicas para você sempre economizar em qualquer compra online. Entra no nosso grupo de ofertas no Telegram, que sempre tem boas promoções que o nosso time separa. A segunda dica é baixar o comparador Escolha Segura, seja no seu Android ou na extensão do seu navegador. Ele vai comparar preços, testar cupons, mostrar o histórico e te avisa quando aquilo que você quer chegou no preço que você quer pagar. Recados dados, bora falar dessa fritadeira pequenininha? Então sobe a vinheta. Logo que eu vi essa fritadeira pela primeira vez, eu fiquei pensando nos tipos de uso que ela faz sentido. E eu logo pensei em pessoas que moram sozinhas e não precisam de preparos maiores que uma porção. E quem mora em espaços super pequenos, como estúdios ou lofts, precisa economizar no espaço. E convenhamos, air fryers são equipamentos grandalhões de modo geral. E deixa eu começar pelas medidas dela. São 29 cm de largura, por 21 de altura e 24 de profundidade. E ela pesa apenas 3 kg. E para dar essa cara jovem e diferente das fritadeiras tradicionais, a Black & Decker optou por uma combinação de cores que sai um pouquinho do padrão. O cinza em plástico brilhante se une a um laranja bem chamativo na parte superior e em volta do botão de temperatura e da parte interna do puxador. E esse laranja é fosco, o que dá um contraste interessante com o restante do corpo. Por ser compacta, algumas coisas funcionam de um jeito diferente do que a gente está acostumado. A primeira delas é a bandeja coletora, que é bem menor. Ela é um quadrado, medindo 15 cm com altura de 6 cm. E no lugar de um cesto, a solução foi colocar uma grelha removível antiaderente. É fácil de destacar e limpar e não dá tanto trabalho na manutenção. O puxador é pequeno também, a ponto de só caberem 3 dos meus dedos na parte interna, e o dedinho sempre sobrava. Ele não tem nenhuma trava de segurança, mas funcionou de forma segura todas as vezes que eu precisei abrir e fechar. E para manter o tamanho menor, a Black & Decker sacrificou o botão seletor de temperatura. Então você vai fazer receitas sempre a 200 graus, simples assim. Ter mais opções de temperatura é importante, mas a verdade é que a maior parte dos preparos convencionais acabam trabalhando com a temperatura máxima de 200 graus. Então isso foi um sacrifício que até fez sentido no final das contas. Sobre o botão, ele é feito de plástico cromado e tem um alto relevo com indicador de tempo. No desenho, a fabricante colocou círculos brancos entre as marcas de 5 em 5 minutos. Então você consegue enxergar com facilidade se a receita precisar de tempos quebrados, vamos dizer assim, como 12 ou 17 minutos. A Freestyle ainda tem um aviso sonoro de desligamento e uma luz indicadora de funcionamento. Aliás, esse aviso sonoro é parte de um sistema de desligamento automático, que é acionado quando o tempo de preparo termina. Por outro lado, ela mantém o funcionamento se você retira o cesto durante o cozimento. Faltou dizer que ela tem potência de 700 watts, o que é bem condizente com seu tamanho e consome 0,7 kWh. Ela usa tomada de 10 A e tem versão de 127 ou 220 volts. Para orientar quem precisa de uma ajudinha extra, ela conta com alguns presets desenhados no topo dela, com 6 preparos diferentes. Batatas congeladas ficam prontas entre 12 e 16 minutos, enquanto as naturais precisam de mais tempo, entre 18 e 25. Os nuggets demandam de 10 a 15 minutos de preparo e o frango precisa de até 22 minutos, com tempo mínimo de 15. Os bifes são mais rápidos e ficam prontos entre 8 e 14 minutos e os pães de queijo fecham seu preparo entre 5 ou 8 minutos ou algo perto disso. E deixa eu te perguntar, já tá inscrito no canal, né? Não? Tá, então para o que você tá fazendo, dá um pause no vídeo, se inscreve e também ativa o sininho para sempre saber quando tiver um vídeo novo nosso, fechou? E bora continuar! Mas deixa eu falar sobre a vida real com essa fritadeira. E isso começa pelo cesto. Para os pães de queijo de tamanho coquetel, que normalmente precisam de um espaço de 2 cm entre eles para não grudar, eu consegui colocar 6 deles de um jeito confortável. E depois dos 8 minutos recomendados pelo preset, eles ainda estavam crus, e foram necessários mais 5 minutos para que eles chegassem no ponto que a gente gosta, amarelinho, com uma casquinha por fora e macio por dentro. Por ser menor e trabalhar com alta temperatura, ela esquenta bastante, mesmo no preparo de pão de queijo, que demanda pouco tempo dela. Não chega a queimar a mão ao encostar nela, mas ela fica consideravelmente mais quente que outros modelos de tamanho convencional que eu já testei. O tamanho do cesto aguenta bem uma porção pequena de batatas fritas, aquela ideal para acompanhar um prato de arroz, feijão e uma proteína, ou ainda 6 nuggets,
Não mais que isso. Para quem quiser preparar proteínas, o cesto aguenta um bife do tipo steak ou um filé de frango. Um filé de tilápia, por exemplo, que costuma ser grande, já fica desajeitado nesse cesto. Mas eu tentei me aventurar em outro preparo nessa fritadeira. Bora para a bancada? Eu separei mais uma receita fácil e saborosa que dá para fazer na air fryer. Que tal um frango recheado com bacon? Você vai precisar dos seguintes ingredientes, e é tudo fácil de achar: meio peito de frango, 10 fatias de bacon, um limão, sal, pimenta, páprica picante e palito de madeira. Você começa cortando o frango em cubos médios e coloca numa tigela. Tempera com sal, pimenta, limão e a páprica picante e deixa marinar por 10 minutos para o frango absorver o sabor. Depois, você enrola o cubo do frango em uma fatia de bacon e fecha com um palito de madeira. Nesse tempo, já coloca a air fryer para aquecer por 5 minutos. E depois disso, é só programar para 20 minutos, abrindo na metade do tempo para virar. E assim ele doura dos dois lados. Deu o tempo, só retirar com o pegador e servir. Gostou? Faz aí na sua casa e me conta nos comentários. E aí, curtiu a receita? Eu vou aproveitar para te falar o que eu achei da Air Fryer Freestyle da Black & Decker. Eu vou tentar ser bem cuidadoso nesse racional, porque ela tem um uso muito específico, que é para pessoas que moram sozinhas, em espaços pequenos e não precisam de preparos grandes, como uma carne maior, um bolo ou nada do tipo. Ela foi feita para pequenas porções, seja de batatas fritas, nuggets ou pão de queijo, e no máximo um bife ou filé de frango. Então, a funcionalidade dela acaba no momento que você precisar de um preparo, por exemplo, de dois bifes ao mesmo tempo. Você não pode receber ninguém na sua casa e contar com ela para preparar o jantar. E aí, com todas as limitações que não são nem da qualidade da fritadeira, mas da sua proposta, eu preciso te falar do preço dela. E o melhor que eu achei foi de R$270 à vista no Magalu no momento que eu preparei esse roteiro, ou R$300 parcelados. O problema é que por esse preço, você consegue achar outras fritadeiras com maior capacidade, potência e possibilidades de preparo, que no final garantem mais versatilidade no seu dia a dia. Tem um guia de air fryers aqui no canal que conta com vários modelos, alguns deles na casa dos R$300, onde a fritadeira da Black & Decker está posicionada. Sendo assim, a não ser que você realmente precise de um modelo ultra compacto como essa air fryer, ou não tenha espaço na sua cozinha para nada além do tamanho que ela tem, é difícil recomendar a Freestyle. Não por ser ruim ou por ter problemas, mas porque ela presume um tipo de uso muito peculiar, e seu preço não é mais barato o suficiente para justificar as limitações de tamanho que ela tem. Se você tiver tamanho na sua cozinha, vai acabar se beneficiando das possibilidades que fritadeiras maiores podem dar. Mas essa é a nossa opinião, claro. E você me conta o que achou? Fala aqui nos comentários. Aproveita para deixar o like se você gostou do vídeo. Não esquece de se inscrever no canal e compartilha esse conteúdo com aquele amigo ou amiga que tá precisando de uma air fryer, fechou? Da minha parte, eu fico por aqui e espero ver vocês nos próximos vídeos. Um grande abraço, meus queridos!